Bom dia a todos, Roberto Atucho, CEO da ONU Research, com mais um Wake Up Call. Hoje, segunda-feira, 26 de julho de 2021. Mercados corrigem um pouco aí, as bolsas na média 0,5% para baixo, tanto a Europa como os futuros americanos, depois aí de 4 dias seguidos de alta. Como a gente tinha dito, acho que a variante Delta não era motivo para tanta preocupação. Na verdade, ela passou do pico já. Os casos do Reino Unido ontem foram de 29 mil, comparado aí com mais de 50 mil há uma semana atrás. Então, o que é importante realmente é que as vacinas têm se provado efetivas. O mercado na China, por outro lado, continua sob pressão, quer dizer, em função aí da pressão regulatória sobre as empresas de tech. A ação da Tencent, que é a principal ação de tecnologia deles, caiu mais 7% hoje. Então, é importante ficar de olho nisso. Eu acho que enquanto não melhorar a percepção, o mercado na China não deve andar muito. Mais notícias que a gente tem hoje: a taxa de juros real dos Estados Unidos bateu agora o menor nível da história. Ela está em menos 1,15, alguma coisa assim. Então, mais uma vez, reforça a nossa opinião de que a inflação deixou bastante tempo de ser a principal preocupação do mercado. A principal preocupação hoje é crescimento. E aí, nessa semana, a gente tem uma semana importante, que são os resultados das principais empresas de tecnologia americanas, e também tem a reunião do Fed. É isso por hoje. Bom dia, bons negócios, good luck trading.